Eu tô muito animado hoje. Por quê? Eu vou tirar os pontos hoje. Ah, é verdade, hoje é sexta. Verdade. Não! Não, é porque é sexta! Também, também, Joaquim. Meus amores, ó. Peguem a apostila 8, enquanto a tia vai aceitando o pessoal que tá demorando pra entrar. É, ainda tem dois Oi, tia. minutinhos, olá. Só que a gente já vai poder começar. Por quê? Porque hoje nós faremos. Deixa eu abrir aqui a página. Terceiro ano, grupo 8 aqui. Continhas. Então já dá para vocês começarem a fazer até que o pessoal entre, tá? Só um minuto que eu já vou falar a página. Página 96. Essa daqui. O tio já estava aberto na página, Tá certinho. certinha? Que bom. Meus amores, já podem ir fazendo o exercício 5, porque o 4 vocês farão junto comigo, tá? Já Deixa eu colocar pode a página. começar. 96, vou escrever aqui. No grupo 8. Grupo 8. Tá tudo aqui no cantinho. A 5 ou a 4 que a gente vai fazer O primeiro? 5. Tia, você está apresentando? Eu achei que tava, mas não estou. Marina, a tia já está na página 96. Vamos lá. Não é para desligar a tela, não. É para eu ver vocês fazendo, viu? Não, deu certinho. Pode deixar do jeito que estava. Grupo 8, página 96, exercício 5. Já pode fazer. Desliguem os áudios, por favor, meus amores. Tá chiando. Vou deixar aqui na tela mais um minutinho, só que daqui a pouco eu vou parar de apresentar para ver vocês fazendo. Para quem chegou agora, essa é a página, o grupo e o exercício. Isso, fazendo, todo mundo. Muito bem. Vinícius, aqui está a página, o grupo e o exercício que nós estamos. Pegue e já começa a fazer, tá? Se tiver dúvida, pode perguntar, tá? Quem entrou agora já tá aqui a página, o exercício, os meninos já estão fazendo. Oh. Três vezes quatro é 54? 6 vezes 4? Seis Não, vezes 6 vezes 9. 54. Desativem o som, por favor. Tem até música aí no fundo, gente. Vamos tirar a música.
Só um minutinho que a tia vai pôr aqui no carregador, senão vai desligar. Ó. Isso, tá fazendo. Podem continuar. Vamos, Nicole, que a tia, os meninos já estão terminando essa página aqui, tá? Esse exercício. Gi, que entrou agora também, a Gi Oliveira. Vamos que nós já vamos corrigir essa. Acabei. Tá, já já a gente corrige. Eu também acabei. Tá. Eu vou esperar mais uns 2 minutinhos, que eu tô vendo que a galera tá fazendo, e a gente já corrige. Eu tirei lá da página, mas é a mesma página, o mesmo exercício. 96, exercício 5. Gi, tá fazendo a outra Gi, cadê ela? Laira, já acabou? Vamos fazer, gente, não pode ficar parado, não. Cadê a apostila, Pri? Foi pegar? Calma, pode ficar tranquila, tô esperando. Pia. Ui, oi. Ontem eu montei um quebra-cabeça de 150 peças. Demorou um tempão, achei que ia ser muito mais rápido. É, demora. É legal. Bem legal. Tia, ó, não, mas ele é vocês da não. África. É, ó, depois vocês me contam então, tá? Porque aí senão já teve alguém que queria contar outra coisa aqui, Pedro. Aí desconcentra o pessoal que tá fazendo. Gi, vamos fazer página 96, exercício 5, grupo 8, tá? Eu tô pensando. Ah, tá. Oi. Eu ia perguntar se era eu ou a Gi. É Oliveira. E é que página? 96, exercício 8. Ó, exercício 5, desculpa. Vamos com o Ana, Clara. 4 vezes. Quanto que deu essa continha sua, na verdade? A primeira? É. 512? Ela falou 512. Vamos ver. Subiu o número? Subiu 2 números. Subiu 2 números. Aqui, subiu o número. Que número que subiu? 3. Ela não fala na vez dela. E aqui subiu quem, Ana? 1. Certinho. Corrijam essa, meninos. Gileles, quanto que deu a sua B? B é a de baixo, tá? Essa aqui de baixo. 615. Subiu o número? Sim. Aonde? No 0 subiu 1. Certo? Corrijam. Joaquim, quanto que deu sua C, que é essa aqui de baixo? Essa aqui. Deu
Deu 486. Subiu o número? Subiu. Nessa aqui? Olha direitinho. Não, não subiu, não. 2 vezes 3 foi 6, 2 vezes 4, 8 e 2 vezes 2, 4. Pra mim subiu, então eu fiz errado. Mas deu o mesmo resultado. Não, Joaquim, mas não tem jeito. Aonde que subiu? Acho que você tá olhando coisa errada, meu querido. Dá uma conferida aí, porque não sobe não, mas dá esse resultado. Tarcísio, quanto que deu sua D aqui, ó? Essa aqui. Eu ainda tô fazendo aqui. Ah, então vamos terminar, gente, porque já deu tempo, ó, já faz 20 minutos que a tia tá nessa página. Vocês não estão fazendo junto comigo na hora que a tia manda. Zé Otávio, quanto que deu essa aqui sua? Deu tempo suficiente. Zé Otávio? Consegui. Sim, a minha continha saiu, o resultado foi... Aí você fala isso aqui. Pode falar. Fala os números. 620 deu a minha. 620. Subiu o número 2 aqui e subiu o número 1 aqui. Eu não quero saber de aluno, ó, faz 20 minutos que eu... 20 minutos nada. 20... Não, peraí. Não, não faz 20 não. Mas faz bastante tempo que eu dei essas continhas e tem gente que não tá fazendo, que fica aí olhando pro tempo, esperando pegar pronto. Que é isso, terceiro ano? Não pode, não? Deixa eu ver aqui agora. É, Maria Antônia, quanto que deu essa aqui sua? Qual? Essa aí. Qual? Aí. Não, fala a letra de qual continha que eu tenho que falar. E 99 vezes 6. Deu 594. 594. Subiu quanto aqui? 5. 5. Muito bem. Bia, quanto que deu sua última aqui? Seiscentos e nove. Deixa eu ver se é isso mesmo. 7 vezes 7, 49. Subiu 4, tá certinho. 609. Pega o vermelho, põe certinho. Meninos, corrijam. Tia Adriana fez uma por uma, devagar com vocês. Corrijam, tem que corrigir. E que a gente vai fazer o exercício de cima juntos. Aí eu vou tirar dessa tela. Deixa eu ver vocês. Quem já corrigiu, espera um minutinho. Tia, o exercício 4 a gente não vai fazer? Vai. Só tô esperando o pessoal terminar. Ô, tia. Oi. Sabe no dia que eu tirei o dente, ela coloca o negócio pra deixar mole pra arrancar. É, coloca mesmo. Meninos. Pra passar. É, vou subir aqui, ó.
Vamos fazer esse exercício 4. Complete o esquema com os nomes dos termos da subtração. O que, que é nomes dos termos? É a nomenclatura, diferença, minuendo, subtraindo. 89 vai ser qual? A diferença, o minuendo ou subtraindo? Quem lembra? Da nomenclatura? Minuendo. Minuendo é o primeiro. E o 51? Subtraindo. Subtraindo. E o resultado? Resto ou total? Resto ou diferença? Resto ou... Tia, não coube no quadradinho resto ou diferença. Não tem problema. Pode pôr embaixo igual eu fiz. Terminem aqui. E põe certinho. E vamos que eu já vou passar outra página. Eu não quero ninguém atrasado, parado, sem fazer. Tia, esse exercício aí é da página 96, né? É. Tá bom. Posso tirar? Deixar assim, se alguém ainda não corrigiu aqui a C e a F, dá para corrigir. Tem alguém corrigindo? Quem já corrigiu não precisa falar. É só quem não terminou ainda. Eu, tia. Tá. A hora que terminar, avisa para a tia poder tirar e passar para frente. Pronto. Vamos todos agora para a página... Opa, essa aqui é do quinto ano. 97. Podem já fazer. Divisão. Primeira coisa, o que, que tem que fazer em tudo? Tabuada. Tabuada, já começa fazendo a tabuada. Página 97 inteirinha, podem fazer. Tia, qual página? 97. Vou escrever aqui. Já começa fazendo todas as tabuadas, depois faz as continhas. Tem aluno parado e tem 4 continhas a ser feita. 4. Vamos lá. Faz a tabuada primeiro.
Isso. Posso fazer a primeira só para lembrar vocês como é que faz a divisão? Sim. Vamos comigo, então? Vamos comigo? Ah, vamos aqui comigo, depois vocês terminam as outras. É, vou terminar a tabuada aqui. Ó, vamos armar essa continha. Presta bastante atenção. Tia, eu não tô lembrando. Então, presta bastante atenção que você vai conseguir depois que eu fizer essa. A primeira pergunta é: 7 balas, respondam para mim. Dá para dividir para 5 crianças? Dá. Então faz o arquinho, no 7. Agora vamos ver. Tem 7 balas? Quer dizer, tem 7 na tabuada do 5? Não. Não. Quem que é o menor mais perto? 5. Circulo 5. 5. Circulo 5. O 5 é 5 vezes qual número? 1. Coloca aqui. Coloquem aí, vai fazendo junto comigo. O que que a gente vai fazer agora, então? 5 vezes 1. Quanto que é 5 vezes 1? 5. Para chegar no 7... 2. Coloco 2. Acabei a conta? Não. O que que eu tenho que fazer? Não. Abaixar o 5. Então, abaixo o 5. Vai fazendo junto comigo. Abaixo o 5 aqui. Que número que virou? 25. 25. Tem 25 na tabuada do 5? Sim. Circula. Circula. É 5 vezes qual número? 5. 5. Coloco 5 aqui. Isso. Junto comigo. Coloco 5 aqui. 5 vezes 5 é 25. Para chegar no 25? 0. 0. Acabei? Não. Não. O que que eu tenho que fazer? Abaixar o 5. Abaixar esse 5, que eu ainda não dividi ele. Daí eu vou ver. Abaixem aí, junto comigo. Tem 5 na tabuada do 5? Tem. É 5 vezes quanto? 1. Coloco 1 aqui. 5 vezes 1 é 5. Para chegar no 5, nada. Prontinho, acabamos essa. Agora eu quero que vocês façam a C, essa daqui, ó. Desativa o som agora. Façam essa daqui primeiro, porque eu vou dar 2 minutinhos e já vou corrigir ela. Essa daqui, ó, ó. Desativa o som, gente, tá chiando um pouquinho. Dá uma olhadinha aí. E faz a C. Começa pela tabuada aqui embaixo, ó. Vamos lá. Terminem aqui a tabuada e já façam essa continha. Já tem que colocar exato ou não exata? Não, não precisa.
Tem gente parado, não é possível que já acabou. Se já acabou a C, vai fazer na B ali de baixo. Terceiro ano não pode ficar parado assim não, terceiro ano. Acabei. Já vou corrigir já já. Já, se acabou, vai fazendo aqui as de baixo. Não pode ficar parado, não. Mas acabei todas. Já vou começar essa aqui. Ó, vou terminar a tabuada. 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Agora, meninos, vou armar a continha. Liga o áudio para ir falando comigo e me ajudando. Preciso de ajuda, né? Primeira pergunta. 8 balas dá para 4 crianças? Dá. Sim. Sim. Dá. Tem 8 na tabuada do 4? Tem. E 4 vezes quanto? 2. Coloquei o 2. 4 vezes 2 é... 8. Para chegar no 8? 0. Acabei a conta? Não. O que eu faço? Abaixar o 4. Abaixar o 4. Abaixei. Vou ver. Tem 4 na tabuada do 4? Tem. 10. É 4 vezes quanto? 1 vezes 1. Coloco 1 aqui. Quanto que é 4 vezes 1? 4. Para chegar no 4? 0. Acabei a conta? Não. O que, que eu tenho que fazer? Abaixar o 6. Abaixei. Tem 6? Não. Quem que é o menor mais perto? 4. E o 4 é 4 vezes quem? 1. Coloco 1 aqui. Quanto que é 4 vezes 1? 4. Para chegar no 6? 2. Prontinho. Desativo o som agora. Essa continha sobrou o resto. Coloco certinho. Quem já terminou, já vem fazendo aqui a B de baixo. Aqui, ó. Que já já eu vou tirar aqui da tela para corrigir ela. Quem estiver corrigindo essas duas aqui, agiliza, que já deu tempo suficiente de corrigir a A. Tia, acabei tudo. Tá, já já a gente corrige. Ó, vamos fazer a tabuada? Falem a tabuada pra mim, só que espera aí, deixa eu me organizar. Liga o som aí, o áudio, né? Falo som, mas é áudio. 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 23. Muito bem. Arma a continha aqui agora. Vou dar mais um minutinho mesmo. E aí eu já vou pedir para os meninos me ajudarem a fazer essa conta. Mas ainda não, espera um pouquinho. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135,
Vamos lá? Falem para mim. 8 balas, dá para dividir para 3 crianças? Dá. Dá. Tem 8 na tabuada do 3? Não. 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 Quem que é o menor mais perto? 6. Quer 3 vezes? 2. Coloco 2. 3 vezes 2 é quanto? 6. Para chegar no 8... 2. Acabei a conta? Não. Abaixa quem? Não. 3. Que número que virou? 23. Tem 23 na tabuada do 3? Não. Quem que é o menor mais perto? 21. 21 é 3 vezes quanto? 7. Coloco 7 aqui. Quanto que é 3 vezes 7? 21. Para chegar no 23? 2. O que eu faço 2. Agora? Abaixo 1. Que número que virou? 21. Tem 21 na tabuada do 3? Sim. É 3 vezes quanto? 7. 7 aqui de novo. 3 vezes 7 é 21. Para chegar no 21, 0. Pega o vermelho, põe um certinho. Isso, tem gente me repetindo. Fala a tabuada do 2 para mim. Como agora? 0, 2, 4, 6. Calma, 6, 8. 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Acabou. Agora desativa o áudio. Um minutinho para quem não fez AD ainda. Oi. Alguém chamou, mas tá muito baixo. Não, Ziba. Vou dar pra ti. Ó, desativa o som então, se não é nada. Faz a D pra gente passar pra frente. Tia, oi. Uma pessoa falou aqui no chat que ela não tá, que não tá conseguindo ouvir nada. Peraí. Que é a Gabi. Quando eu tô apresentando, eu não consigo ver o chat. Ó, vamos fazer essa? 9 balas. Dá para dividir para 2 crianças? Sim. Sim. Tem 9 na tabuada do 2? Não. Quem que é o menor mais perto? 8. O 8 é 2 vezes quem? 4. Coloca aqui. 2 vezes 4 é 8. Para chegar no 9... Um. Que eu faço agora? Abaixo 3. Que número que virou? 13. Tem 13 na tabuada do 2? Não. Quem que tem? 12. 12 é 2 vezes quem? 6. 2 vezes 6 é 12. Para chegar no 13? 1. Vou abaixar quem? 17. Que número que virou? 17. Tem 17? Não. Tem quem? Não. 16. Que é 2 vezes quem? 8. 2 vezes 8 é 16. Para chegar no 17? 1. Sobrou o resto dessa conta.
Pode pegar o vermelho, pôr o certinho, que eu já vou falar a próxima página. Tia, além do vermelho, pode colocar azul, porque eu não tenho caneta vermelha. Põe de lápis de cor, Pedro. Tá. Quem já terminou essa página, já pode fazer a 98 agora. É a próxima. Aqui a tia Rosiane mandou aqui. Pedro, a gente tá te ouvindo, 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 gente. Rick ou nerd detetive? Lara, a gente tá te ouvindo, minha querida. Vamos fazer aqui a continha agora, página 98. Vamos lá, meninos. Tem alguém corrigindo? Sim? Eu, tio. Tá. Quem já terminou, já pode fazer a 98, que eu já quero começar a corrigir ela. 98, é a próxima. Tem mais 4 continhas de divisão. Vamos lá. Pronto, tio. Tem mais alguém ainda corrigindo? Mais alguém corrigindo, precisa que espera. Não precisa. Na terceira, aqui na B? Quem falou que eu tá na... Eu falei que não precisa. Ah, não precisa. Ah, bom, porque nossa senhora, eu ia ficar brava se tivesse ele na B ainda, hein? Porque a tia tá fazendo devagarzinho esperando. Vocês têm que ficar junto comigo. Vamos lá, gente. Vamos fazer a E agora. Já faz a tabuada, que eu já vou querer que vocês me falam. E já começa a fazer a continha. Não quero aluno parado. Acabamos de relembrar 4 continhas, então agora vocês já conseguem fazer rapidinho essas daqui. Tô na página 98, se tiver alguém perdido. A tia vai ali pegar um copo de água. É aqui do lado, eu estou ouvindo vocês, então não é para ligar áudio, é para fazer tabuado e fazer continha até eu voltar. Um minutinho só. Já vou querer que vocês me falem a primeira. Vamos lá. Tia, alguém desativou seu som. É que quase não tem... Tia, seu som tá desativado. É que quase não tem conta pra fazer, né? Aí vocês têm que ficar vindo aqui desativar meu som. Tia Adriana. Não, agora você... não quero. Ó, não. Agora continha. Pode parar. Depois você me fala. Agora, se for da continha, você pode falar. E outra coisa, deixa eu contar pra vocês. Não é porque desativa meu som que eu não escuto vocês, sabia? Então, o som podia estar desativado que eu estava ouvindo. É que ninguém falou nada. Então, para com essa gracinha. Tia, tem que pôr o pontinho do mil, né? Isso, olha só que observação boa que a Gabi fez. Esse exercício não trouxe aqui, ó, o pontinho do mil, gente. Coloca aí. Falem a tabuada do 5 para mim. 0, 0, 5, 10, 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 10
Para quem foi falando na frente dos outros, não tem graça nenhuma, não é vantagem nenhuma falar na frente dos amigos. Aliás, pelo contrário, é muito chato, tá? Então, a gente estava aqui no 25, tinha gente, 45, 50. Não tem graça nenhuma e não é vantagem nenhuma falar na frente dos outros. Nós somos uma classe, nós somos uma turma, devemos ir todos juntos e não um na frente do outro. Ó, tia, você está apresentando? Ah, achei que estava, mas não estou. Respondam para mim. 9 balas, dá para dividir para 5 crianças? Dá. Dá. Tem 9 na tabuada dos 5? Não. Quem que é o menor mais perto? 5. Que é 5 vezes quem? 1. Coloco 1 aqui. O que, que a gente vai fazer agora? 5 vezes 1 é? 5. Para chegar no 9? 3. E 4. Maria, corrige aí, ó. 5. 6, 7, 8, 9. É 4. A gente vai abaixar qual número agora? 6. Que número que vai virar aqui? 6. 46. E tem 46 na tabuada aqui? Não. Quem não, que tem? Não. 45. E o 45 é 5 vezes quem? 9. 5 vezes 9 é 45. Para chegar no 46 é? 1. Vou abaixar quem agora? 5. O 5. Então, 5 vem aqui. Virou que número? 15. Tem 15 na tabuada do 5? 5 vezes 3. 5 vezes quem? 3. 5 vezes 3 é 15. Para chegar no 15? 0. Acabou? Não. Abaixa quem? 5. Coloco 5 aqui. Tem 5 na tabuada do 5? Tem. É 5 vezes quem? 1. Coloquei aqui. 5 vezes 1 é 5. Para chegar no 5? 0. Coloca o pontinho do 1000 aqui que a Gabi falou. Coloca certinho e já vai aqui para a continha G. Que já já eu vou corrigir ela. Desativa os sons. Agora de 1000 assim, ó. É, agora é de 1000. Aham. Desativa o som, por favor. Aqui, ó. 9.655 dividido por 5. É. Vamos lá? Gente, desativa os sons, ó. Vou desativar aqui. Tem um monte ligado. Vai demorar um pouquinho pra gente falar a próxima. Calma aí. Oi. Você vai deixar aí? Vou deixar aqui, aham. É porque eu tô quase terminando. Tá, eu vou deixar. Pode ficar tranquilo. Meninos, podem terminar essa daqui. Adriana, é a mãe da Nicole. Oh, ela vai sair rapidinho, que tem uma ligação aqui que eu tenho que atender. Tá. Rapidinho ela volta, tá? Mas ela já terminou. Tá, tranquilo. Tá, dá licença. Amores, vamos lá. Oi. Fala a tabuada do 4 pra mim. Adriana. Oi, fala.
Eu quero copiar, minha amiga não deu isso. A minha não deu 1931. Quanto que deu a sua? Não, eu ainda tô fazendo, mas o começo já não deu 19. É porque aqui, minha querida, você tinha colocado 3. Lembra que na hora que ativa... Aqui, ó, tá vendo onde tá esse 4? O seu tá 4 ou tá 3? 4. 4? Ah, não. Então, às vezes, você errou na tabuada. Porque abaixo 6 vira 46. Aí, a gente circula o 45. E o 45 é 5 vezes 9 mesmo, tá? Tá? Gente. Eu tinha circulado primeiro o 15. Ah, tá. Tá. Gente, fala a tabuada do 4 aqui pra mim, por favor. 0, 0, 4, 8, 12, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Teve alguém que pulou do 32 para o 40. Presta atenção aí. Vamos armar essa continha, então. Dividido por 4. 5 balas. Dá para dividir para 4 crianças? Sim. Tem 5 na tabuada do 4? Não. Quem que é o menor mais perto? 4. Que é 4 vezes? 1. 4 vezes 1 é 4 para chegar no 5. 1. Abaixo quem? 2. Que número que virou? 12. Tem 12? Não. Tem. Sim. Tem. É 4 vezes quanto? 3. 4 vezes 3 é 12. Para chegar no 12? Nada. Nada. Abaixo 7. Tem 7? Não. Quem que é o menor mais perto? 4. Que é 4 vezes? 1. 4 vezes 1 é 4. Para chegar no 7... 3. Abaixo quem agora? 4. Abaixei. Que número que virou? 34. Tem 34? Não. Quem que é o menor mais perto? 32. Que é 4 vezes? 8. 8. 4 vezes 8 é 32. Para chegar no 34... 2. Desativo o som. Coloco o pontinho. Coloco certinho. Se terminou, já vai fazendo as de baixo. Se terminou, espera um pouquinho. Eu quero silêncio agora. Som desativado, por favor. Ó, vou parar de apresentar aqui um pouquinho. Quem eu for chamando, vai responder.